Bom dia! Bom dia. Agora sim, com a cara um pouco menos amassada, nós estamos em um hotelzinho aqui, muito gostosinho. Agora tá tudo bagunçado, né? Porque de manhã já aquela coisa toda. Mas o Edu já tomou café da manhã. Muito bom. Diz que tribom. Eu vou lá agora porque a gente tem que revezar, né? Sempre fica um cuidando dos equipa e cuidando da Da Vemos. equipa. E da equipe, aquela nanica lá. O Edu foi, ó, ela já ficou com saudade. Já tá fazendo a revisão dela. Onde é que tu tava? Onde é que tu foi? Que história é essa? E vamos começar mais um dia agora, hoje, na capital da província de Jujuy. Tô que nem o Cebolinha. Na cidade de San Salvador de Jujuy. Aqui é uma rosteria, só para não esquecer. Rosteria Carlos Alvear. Fica bem no centro de Jujuy, que a gente precisa dar umas voltas aqui, procurar o Western Union, no mercado, fazer umas voltas. Então ficou bem no centro e bem em conta. É uma rosteria, aceita perritas. Aliás, a Vênus não era a única perrita, Eu estava. passei pelo outro perrito agora quando fui tomar café. Ah, é? A gente só ouviu ele alguma vez de noite. E, enfim, vamos lá. Partiu! Partiu. Para já! Que é a praça central, então, de Jujuy. Lá está o Palácio do Governo. Aqui é a Catedral. E ali é o Cabildo. O caso é que agora estamos indo para Purmamarca. Depois de passarmos umas aventuras em Jujuy, São Salvador de Jujuy. E agora de manhã a gente acordou, foi tomar café e foi passear ali no centro histórico de Jujuy, na Praça Belgrano, conheceu o Palácio do Governo, a Biblioteca Pública Municipal, fizemos câmbio, já aproveitar e fazer o tudo que tem que fazer, deixar as coisas prontas. Encontramos anôrias para a Vênus. Que seria o que é isso? As anôrias são cenouras, porque a Vênus adora cenoura e maçã. Maçã a gente acha fácil aqui, né? As famosas maçãs argentinas. Mas cenoura a gente não estava conseguindo encontrar. Ó, estamos voltando agora para Yala. Deixa eu ver. Lagunas de Yala. Não sei se deu para aparecer, mas enfim. Ontem a gente não filmou muito do final da tarde, porque foi uma confusão no final da tarde. Como aqui tá baixa temporada e a função da pandemia tá bem ruim aqui agora. Os campings estão muito, a maioria deles está fechado. Os campings que estão abertos são campings como que são tipo complexos turísticos, assim, que reúnem várias coisas num lugar só, né? E rio, parrigeiros, parque. Nós chegamos no camping que a gente havia pesquisado, Aqui, ó, que tá aqui agora, dá até pra ver ele, ó. O camping é o Complexo Turístico Refúgio. Todo esse caminho aqui, ontem não dava para passar ali. Parecia que tinha acabado, sei lá, o show tomado de do carros, de gente, SPC, assim, do Rolling multidão, Stones, sabe? uma Uma multidão. multidão saindo dali. Não dava nem, a gente nem conseguia entrar de carro. Daí nós pedimos informação para a polícia no, na, na oficina de
de turismo. E mesmo assim, ninguém. Todos os melhores campings que tem são esses, o resto tá fechado. Resumo da ópera: voltamos pra Jujuy, porque essa é uma cidade periférica aqui, né? De Jujuy, fica no lado do parque provincial ali, que, das lagunas. E voltamos pra Jujuy e procuramos uma hosteria. E ficamos numa hosteria. Que tava bem bom também, sem problema nenhum. Foi ótimo, a Vênus, por exemplo, adorou. Mas não era o nosso plano, né? E como Jujuy, São Salvador de Jujuy é a capital, é uma cidade grande, não dá pra ficar em qualquer lugar, entendeu? Acampado, daí tem que ter um certo cuidado. Mas é isso, a gente vai ajustando conforme a necessidade. Agora vamos para Purmamarca. Tem campings mapeados em Purmamarca. Esperamos que, em função da pandemia, não aconteça a mesma coisa, né? E a gente vai seguindo devagarinho. Agora é de tarde, gente. Tem 65 quilômetros até lá. Pronto, fizemos a enteada aqui para filmar, não fotografar, registrar nossa passagem para a primeira plaquinha bonitinha da Ruta 9 em Jujuy. Gente, que espetáculo da natureza. Nos abraçando. Passou até um trem. E a Vênus tá lá, brava, que nós descemos do carro. Olha o cemitério lá em cima do morro. Trem Jujuy La Quiaca. Estação aqui. Dá pra pegar um trenzinho daqui até La Quiaca, até a fronteira com a Bolívia. A gente encontrou um rapaz agora ali na entrada da placa da cidade, ali registrando, que ele estava com a mesma sensação que nós. A sensação de emoção, chorando, de agradecimento por poder estar num lugar que nem esse. Olha isso, gente. Gracias, Pachamama, gracias. Lá vai o Edu colocar o nosso adesivinho da expedição.
Pelo norte. Ele tá tentando ver se tem algum conhecido nosso ali. Pra... tá olhando, analisando. Agora vai. Foi. Colocou lá. Nosso adesivinho, ó. Marcando que a gente passou por aqui. Bueno, chegamos a Purmamarca. Aí está o nosso camping. Felicidade já está ali no esquema, tudo pronto. Olha só, na volta. Tem até uva aqui. Ali são os banheiros. Tem energia solar no banheiro. Ó, água. Com energia solar, tem cozinha, tem uma família que mora aqui, seu Javier, tem uma outra família de Tucumã que está ali passeando, e aqui o nosso amigo Martim, que vai montar a barraquinha dele. Quando aí, Eduardo, o que aconteceu? Deformou o pneu, deu um desgaste ali nele, o nosso pneu esquerdo do traseiro começou a fazer um barulho quando a gente acelerar, passava desde 80, né? É desde ontem. Quando a gente tava lá no Yala, lá no Yala, que a gente sentiu um barulho diferente. É, começou. É, quando passava do 80 começou a tac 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 tac. Não, a gente veio aqui num tiozinho aqui de uma gomeria que é a... Na frente do IPF. É a borracharia, se chama de gomeria. De tio cara. É. Daí ele pegou e trocou pra gente só o step, não tinha o que fazer muito, ele não tinha... recurso ali, né? Pra, tipo, é, o melhor seria comprar um pneu novo, né? Mas aqui não tem como. Agora em Salta a gente... É. Agora e em aí... Salta, que é uma cidade grande, que é uma capital, a gente vê como é que faz. É melhor comprar um pneu novo. Mas deu tudo certo, porque a gente veio aqui pra abastecer e olha só, não tem, estão recém abastecendo o posto. Isso. Não tinha combustível. E então, enquanto a gente esperava pro combustível, o posto ser abastecido, a gente foi ali na gomeria. Em 15 minutos ele trocou o pneu. Botou um step daí. E já deu informações sobre subir para altitude. É, disse que pneus. Não tem problema nenhum, que dá para ir tranquilo, que não vai explodir o pneu. Eu tô aqui no centrinho de Tilcara. E o Eduardo foi ali no mercado. Eu já tive ali nas informações turísticas, que é aqui a oficina na frente. A Vênus tá descansando. Ó, deixa eu ver, cadê? Ó, a Vênus tá dormindo ali, porque enquanto a gente montava a barraca lá no camping, ela tava brincando com os cachorrinhos e tava agitando ali na volta. Agora tá descansando. Comeu os anores e tá descansando. Eu vim aqui agora na oficina de informações turísticas pra ver como é que vai até Pucará. Só pode ir agendando. E só pode quinta e domingo. Tem controle do número de pessoas que entra lá. Tem que reservar através de um e-mail antes. E tem controle de pessoas. Então, quer dizer, provavelmente não conseguiremos ir a Pucará por causa disso. Né? Mas vamos ver. Tudo é possível, né? E depois eu vou filmar ali o mapinha, pedir um mapinha. Eles, não temos mapa pra dar. Tu tem que vir aqui tirar foto do teu celular. Então tá, né? A gente subiu 2.400 metros, ó. Isso dá pra ver. Agora dá. Ó, a pressão do pneu subiu 4 pontos, ó. Tava 30 libras e agora tá com 34. Aí eu tô tirando um pouquinho pra nivelar. Porque o ar, a pressão vai aumentando, né? É. Na altitude.
vai subir mais, a gente controla daí. Sim. Saindo um vídeo bem tosco aqui, porque a gente tá aqui no nosso acampamento ali, ó. Não vai dar pra ver direito, mas a barraca tá ali. O Piazito tá aqui, a Vênus tá lá dentro. A Vênus tá dormindo, viu? Dormindo, porque ela se entregou à guerreira. Já comeu, já fez tudo que já fazer e tá dormindo, bem feliz dentro do Piazito. A gente montou aqui uma cozinha, nossa cozinha, com uma loninha, porque tá chovendo agora. Aqui em Hoje Puma está Marca. Chovendo em Puma Marca. É, o lugar aqui é muito louco, assim, muito bacana mesmo, um camping super legal. Uma vista incrível e afastado um pouco ali um pouquinho assim do centro da cidade ali, pá, mas... Fora de sério o lugar, assim, a gente tá de boca aberta até agora, da estrada, do caminho, das montanhas, né, Dani? Ai, o lugar é maravilhoso, gente, olha, não tem, não tem palavra, assim, pra descrever, os vídeos depois, não vai conseguir, não chegam perto, não consegue retratar, não consegue. A beleza desse lugar, aí tu entende, né, eu tô falando, tô cortando cenoura, tá? Não posso perder tempo, e... Aí tu entende que as pessoas, quando vêm aqui pro Norte da Argentina... Quando a gente foi pro Ushuaia, as pessoas dizem... Ah, vocês já conheceram o Norte? Nós não conhecemos o Norte. Meu Deus, vocês têm que conhecer. Aí a gente entende o que todos os viajantes que vieram pra cá... E hoje nós estamos aqui com chuva e tudo, olha aí, fazendo um rango, tomando um vinho local. Vinho nacional. Um vinho de nacional Salta. De Salta. R$14. E amanhã a gente vai ver se a gente consegue ir para Salinas Grandes. Vamos sair bem cedinho para ir conhecer Salinas Grandes. É, a gente vai ficar por aqui um pouquinho. É. Tá bom. Isso aí. Bateria fraca.